Show pra me surpreender foi a Gisele, que é um pincher. E eu não gostava de pincher. Mas hoje eu gosto de pincher e gosto até da personalidade do pincher. Ele é pequeno, ele tem muita energia, sabe? Às vezes ele explode, ele late, ele vira pro outro lado. Caga pra caralho. Um dia eu parei pra analisar, falei, caralho, que merda grande essa cachorra. Que a cachorra é desse tamanho. A merda é desse tamanho. Eu falei, caralho, do tamanho da perna da cachorra. Você para pra prestar atenção, é muita merda. Pô, cagar do tamanho. Imagina tu cagar do tamanho da tua perna. Tu é doido, é? Tem nem espaço pra isso aqui não, meu amigo. Eu cago do tamanho da minha perna, toda vez que eu vejo a merda eu grito. Termina de cagar aqui, eu amo cachorro demais, e eles também me amam. A única coisa que eu não gosto é que cachorro ama tanto que eles amam todo mundo, aí você não se sente especial. Tô aqui brincando com ela, ó, na maior intimidade do mundo, chega outra pessoa, ela faz isso, ó. E eles amam com força, porque você tá na rua, o cachorro tá brincando com você, ele chega cheirando devagarzinho, com medo, você passa a mão nele e fala, oi cachorrinho, tudo bom? O cachorrinho olha pra você e fala, tudo bom, agora você é meu dono. Você dá 2 passos, o cachorro vem atrás. Chega um momento que você começa a explicar pro cachorro, vai embora cachorro, eu te amo demais, mas eu não posso ficar com você porque a minha mãe não deixa. Aí às vezes se for criança, você até pega, leva pra casa, esconde, cria 20 dias debaixo da cama. A mãe quando acha diz, vá botar onde você pegou. Aí lá vai tu. Ah não mãe, o bichinho, olha. Oi, mãe, ele gosta de mim, mãe, vamos. Ele gosta de todo mundo, doidinho, oh meu Deus. Agora eu acho que deve ser difícil a vida de cachorro pequenininho e peludo, porque eu acho que chega um momento da vida deles que eles não querem mais ser fofo. Mas eles parecem, olha esse sapatinho como